1993, o início de uma história. Em 93, a moeda oficial do Brasil, o cruzeiro, perdia 3 zeros e passava a se chamar Cruzeiro Real. Mais uma mudança de moeda, a última antes do Plano Real. O Fusca voltava a ser fabricado, ressuscitado pelo presidente Itamar Franco. Fusca 94, o sucessor do Fusca. Álcool e a gasolina. O plebiscito realizado em abril sobre a forma e o sistema de governo acabou mantendo a República presidencialista. A dinomania, a febre dos dinossauros assolou o mundo graças ao filme Jurassic Park, de Steven Spielberg. Nesse ano de 1993, no entanto, o mais relevante, sem dúvida, na vida de muitos aqui presentes, foi o resultado do vestibular da Universidade Estadual de Londrina, curso de Direito Noturno, que reuniu de uma única vez um grupo de jovens inexperientes e sonhadores que buscavam na universidade conhecimento e aprendizado que pudessem torná-los aptos a se tornarem profissionais, cada um a seu estilo, neste mundo tão complexo e cheio de defeitos. Paralelo a isto, o que aconteceu também foi o início de uma amizade espontânea e verdadeira, que fez surgir uma das melhores turmas da história da Universidade Estadual de Londrina. A afinidade entre os novos amigos era aparente, e nas sextas-feiras, depois da aula, juntavam um trocado de um e de outro e iam comprar um garrafão de vinho na adega da Rua Brasil, para beberem e conversarem noite afora. Para estreitar o relacionamento com os professores, um jogo de futebol suíço foi marcado na chácara do professor Amaral. O jogo começou favorável aos professores, mas logo os alunos mais novos e magrinhos viraram o placar e fizeram 3 a 1. No entanto, para um aluno vencer os professores logo no início do curso não seria muito bom. Por sorte, no final os professores empataram o jogo, o que foi um alívio a esse aluno. Os professores estavam satisfeitos de terem feito um bom jogo com os estudantes do primeiro ano. E assim, com o convívio entre professores e alunos, nunca poderia ter sido melhor durante todo o período da faculdade. Ainda neste primeiro ano, é criado o que se tornou o churrasco mais conhecido da época, o churrasco do Peguinha, que era uma mistura de boa carne, cerveja gelada, pagodinho e muita diversão. Foi um marco no curso de Direito. Fatos de 1994. Nelson Mandela toma posse como primeiro presidente negro da história da África do Sul. É a parte de maior velocidade, eles vão atingir aos 330 km por hora. Senna bateu forte. Infelizmente, tivemos a perda muito sentida pelos brasileiros do tricampeão mundial Ayrton Senna. Morreu hoje, a 1h40 da tarde, horário de Brasília, Ayrton Senna da Silva. Está na hora do gol, bateu, olha o Brasil, gol! Gol! Já no futebol, o Brasil, na Copa dos Estados Unidos, sagrou-se tetracampeão mundial. Vai Bebeto, que não deu nada! Vai Bebeto, que beleza! Gol! Nas cobranças de pênaltis, na final contra a Itália. Vai que é sua, Taffarel! Partiu, bateu, acabou! É tetra! E no Brasil, no governo de Itamar Franco, é instituído o Plano Real, que combateu a temida inflação e em 1º de julho é criada a nova moeda, o Real. Neste mesmo período, por iniciativa das garotas da turma, é formada a Comissão de Formatura, que iria ser a responsável pelas comemorações no final do curso. Algo de grande importância para uma turma formada por mais de 100 alunos. Por isso, a dedo foram escolhidos os membros da comissão, incumbida de arrecadar e organizar as festas de formatura. Tão logo é deflagrado o Plano Real, a comissão de formatura apresenta o projeto Rifa de um Carro Zero Quilômetro. Algo inimaginável para a época. Todavia, a rifa foi um sucesso. Os alunos vendiam a rifa a R$1, com o prêmio de um carro zero quilômetro. As turmas de outros cursos não entendiam como os alunos de Direito Noturno conseguiam sucesso numa rifa tão arriscada.
O que eles não sabiam é que o destino conseguiu juntar numa mesma turma pessoas especiais que sabiam que tinham que fazer algo diferente para ter um resultado expressivo. E assim foi feito. Venderam 17.500 cupons a R$1 e pagaram R$8.500 pelo carro, tendo um lucro de R$9.000, valor referente a um carro zero quilômetro e mais um pouco. Neste mesmo ano, o colega Ricardo Pereira se torna presidente do Centro Acadêmico 7 de Março, do curso de Direito da Universidade Estadual de Londrina, numa eleição bastante disputada. Naquela época, o Centro Acadêmico era a principal entidade estudantil do curso de Direito da UEL. Portanto, era um fato importante, um aluno ainda no segundo ano como presidente do Centro Acadêmico. Em 1995, a rede mundial de computadores chega ao Brasil. E a partir de então, passamos a entrar na rede, navegar, conectar, enviar um e-mail, que chega rapidinho ao invés da carta. Sinal dos tempos. No mesmo ano, a Microsoft de Bill Gates, que era o homem mais rico do planeta, lança um novo sistema operacional, o Windows 95. Todavia, esta não era a realidade para os universitários brasileiros daquela época, principalmente os pés vermelhos da Universidade Estadual de Londrina, que ainda não sabiam nem o que era internet. Os alunos tinham que se virar com as idas à biblioteca, consulta a livros, xerox dos cadernos das colegas Mara e Vanesca, e os mais desesperados tinham que se virar com as colas do Luiz. Assim, ousadia e astúcia não faltavam para os alunos desta turma, que já pensando no barulho que seria sua festa de formatura, mais uma vez rifaram um carro zero quilômetro. E, obviamente, o resultado não poderia ser diferente, senão um novo sucesso. Os alunos da turma de Direito Noturno andavam pelos corredores da universidade de peito estufado, pois faziam parte de uma turma que estava fazendo história e estava também demonstrando aos demais que a união e a determinação faziam a diferença para se alcançar o sucesso. O tempo vai passando e as coisas vão se tornando mais sérias e desafiadoras. Para os alunos que agora já se encontravam no quarto ano da Faculdade de Direito, a maioria já busca um estágio em escritórios de advocacia, algum estágio remunerado em cartórios do Fórum, Caixa Econômica ou qualquer outro órgão que ofereça condições de aprendizado e aprimoramento dos conhecimentos obtidos em sala de aula. No entanto, paralelo à vida universitária, o mundo segue e o ano de 1996 é proclamado pela Assembleia Geral da ONU o Ano Internacional para a Erradicação da Pobreza. No Brasil, a nível de governo, nada foi feito a respeito. Pelo contrário, naquele mesmo ano, depois de longa batalha do ministro Adib Jatene, a Câmara aprova em segundo turno o imposto do cheque, a CPMF, que era para ser provisório até dezembro de 97, mas que durou por vários anos. Este era o Brasil daquela época, muito parecido com a situação dos dias atuais. A erradicação da pobreza no Brasil estava e ainda está longe de ser uma realidade, pois não existia e ainda não existe uma política nacional que possa proporcionar uma solução, mesmo que a médio prazo, para algo tão importante no contexto de uma nação. Falta de projetos e planejamento, em combinação com uma corrupção grandiosa e sistêmica que assola o país, faz com que 20 anos depois da proclamação do Ano Internacional da Erradicação da Pobreza, esta notícia ainda soe como algo inatingível pelo Brasil. Chega o ano de 1997. Nada do que aconteceu neste período era mais importante para os alunos desta turma que o fato de estarem cursando, enfim, o último ano da faculdade. O difícil curso universitário estava para ser concluído. Por um lado, um sentimento de preocupação com o que viria após a conclusão do curso. Por outro lado, uma coisa era certa: os agora formandos daquele ano iriam festar e festar muito, pois se dedicaram 5 anos aos estudos.
mas também arrecadaram muita grana para celebrarem em alto estilo o término do tão sonhado curso universitário. Festas aconteceram de todos os tipos. Churrascos foram incontáveis de tantos que foram realizados. Houve a festa dos 100 dias, organizada pelos alunos do fundão da sala, onde o rock e a cerveja gelada não podiam faltar. Viagem para Balneário Camboriú, que também fez parte das comemorações desta turma. Foram 3 dias incríveis, quando ficou claro o quanto a turma era unida e gostava de se divertir. Mas tudo isso era somente o aquecimento para o evento mais importante que ainda viria a acontecer, a colação de grau. Não satisfeitos com a colação de grau oficial promovida pela UEL, a turma realizou sua própria colação de grau exclusiva para os formandos do curso de Direito Noturno da UEL, realizada no ginásio do Colégio Marista. Entre outras mil, és do Brasil. E também não poderiam deixar de agradecer a Deus pela conclusão do curso universitário. E assim, um culto ecumênico foi realizado na Igreja Coração de Maria, sob a organização do formando Luciano Scalisa. E mais uma vez, realizado o agradecimento a Deus, as festas tomaram o seu início. Foram realizadas 3 festas, em 3 dias diferentes, sendo um baile de gala para 2.000 pessoas, que diante da falta de local propício para acomodar esta quantidade de gente, foi desmembrado em 2. Um realizado no Yacht Club e outro no Country Club, ambos servidos pelo Buffet Planalto. Agora, 20 anos depois da formatura desta turma tão especial, um novo encontro está sendo realizado nesta noite. Infelizmente não com a presença de todos, mas com a presença da maioria dos formandos, que vieram de várias regiões do país para comemorar, mas principalmente para rever e reencontrar os colegas que se tornaram amigos para a vida. E para manter a tradição de ser uma turma audaciosa e que gosta de se divertir em alto estilo, a turma resolveu realizar, 20 anos depois, um novo baile de gala, obviamente com algumas evoluções tecnológicas, cabelos brancos e alguns quilinhos a mais, todavia, mantendo a essência de amizade e respeito que todos têm um pelo outro. Outra característica também marcante da turma foi mantida, e a tão conhecida rifa foi acrescentada às comemorações. Com esse novo formato, depois da ideia do colega Eduardo, que sugeriu ser realizada uma rifa solidária para colaborar com entidades que diariamente ajudam muitas pessoas, entre crianças e adultos enfermos. A sugestão foi aceita e transformada em realidade. E graças a Deus, a rifa solidária teve êxito e pôde ajudar as entidades. ONG Viver, CAPC Brasil, Casa de Apoio Madre Leônia e ao Instituto União para a Vitória, que estão representadas hoje aqui na presença de seus membros ou presidentes. Os membros desta turma de direito tão especial e única têm consciência de que fizeram muito pouco, perto do que estas entidades fazem diariamente. E sabem que se não fosse o trabalho árduo destas pessoas à frente destas entidades, o mundo estaria ainda mais distante de alcançar a erradicação da pobreza, tão necessária que lá atrás, em 1996, foi proclamada como prioridade. O sonho de um dia vermos um mundo sem fome, sem miséria, ainda está longe de acontecer, o que é uma pena. O que é certo, porém, é que a história desta turma, iniciada em 1993, vai continuar e com a esperança renovada de trazer ainda mais respeito, amizade e solidariedade a este mundo tão duro e injusto. Ainda temos muito para nos doar em prol de um mundo melhor. E agora temos também nossos filhos, que são os que mais amamos neste mundo.
por isso, devemos contar nossa história a eles, para que um dia possam formar uma nova turma, com o ideal de se unirem e buscarem um mundo mais justo.